Motoristas de transporte alternativo da região de Cajazeiras se reuniram na noite desta sexta-feira para planejarem uma manifestação contra a Lei 13.855/2019, sancionada pelo presidente Jair Bolsonaro, que altera o Código de Trânsito Brasileiro, transforma em infração gravíssima e estabelece a perda de 7 pontos na Carteira Nacional de Habilitação no caso de transporte de passageiros sem autorização. O encontro aconteceu no auditório do Sindicato dos Trabalhadores Rurais e reuniu topiqueiros de várias cidades do Alto Sertão da Paraíba. Elânio Maciel, por exemplo, há mais de 30 anos faz a linha interestadual Cajazeiras a Juazeiro do Norte, no Ceará. Faz 32 anos que eu faço linha de Cajazeiras ao Juazeiro do Norte. E é a única coisa que eu fiz na minha vida até hoje. Estou com 50 anos de idade, não dá para ficar desempregado e procurar emprego mais uma época dessa, né? E então, a gente está pedindo aí a força aí do nosso deputado, do nosso governador, quem puder apoiar a gente, que isso é uma causa séria. Você vê aí, são muitos pais de família que vai ficar de desempregado. E tem gente aí que deve carro, deve tudo. E paga aluguel de casa, tem família para sustentar e a gente não pode ficar sem trabalhar. A gente quer trabalhar, a gente não é nenhum bandido para poder ficar assim jogado sem trabalhar, né? A gente quer continuar nosso trabalho e a gente está precisando desse apoio. Porque com essa lei aí agora que foi votada aí, né, na Câmara lá, deixou a gente tudo de mão atada, sem poder trabalhar. E a gente quer continuar trabalhando. Por isso que a gente está pedindo o apoio dos nossos deputados, do nosso senador, do nosso governador, do nosso prefeito, que nos apoie, que a gente precisa. Todos aqui são pais de família, são trabalhadores. É isso que a gente está precisando. Na manhã desta terça-feira, pelo menos 6 trechos de rodovias da Paraíba foram interditados de acordo com a Polícia Rodoviária Federal. De acordo com Gelsimar Castelo, mais de 300 famílias dependem do transporte alternativo na região. Ele ainda pediu apoio da classe empresarial para a categoria. Foi de surpresa porque a lei, entendemos que a lei é caduca desde 97, mas estava adormecida, uma múmia adormecida. E o Bolsonaro, através de uma lei ordinária, mandou para o Congresso. Imediato, o Congresso acionou alguns artigos dessa lei, os incisos, mandando, não é proibindo o serviço, é fiscalizando os piratas e exigindo mais de quem realmente vive dessa atividade. Se o Congresso nos ajudasse, não teria isso, mas é a lei da sobrevivência. Nossa, no momento. Nós temos que sensibilizar a sociedade, as autoridades e ver que minha barriga precisa se alimentar dos meus filhos, das nossas noras e peço aqui de público ao empresário, ao comerciante, que nós é quem trazemos as divisas de um estado para outro e de uma cidade para outra. O vereador Rivelino Martins participou da reunião e garantiu apoio à manifestação. Diante de uma situação delicada, de uma mudança na legislação no que concerne ao transporte alternativo, os transportes coletivos. E está aqui dezenas de pais de famílias, a maioria de Cajazeiras, mas também de algumas cidades vizinhas, que estão indignados e preocupados com essa situação de que pode comprometer, inviabilizar a vida desses profissionais. Como já havia dito na tribuna da Câmara Municipal, são eles que transportam os estudantes, são eles que transportam as pessoas daqui que vão fazer compras no Ceará, na cidade de Juazeiros. São esses topiqueiros e vanzeiros, como chamam, que também promovem, trazem, levam grupos de artistas para fazer apresentações em Fortaleza, João Pessoa. São essas mesmas pessoas que trazem diariamente pessoas para comprar no comércio de Cajazeiras, de cidades do Ceará, de cidades da região de Cajazeiras, de cidades do Rio Grande do Norte. Então, está ameaçado toda uma cadeia econômica que é propiciada por esses trabalhadores que já têm uma vida muito difícil para sobreviver. Então nós estamos aqui prestando a nossa solidariedade, falamos com o deputado Gervásio para chegar junto e ver o que é que pode ser feito. Essa categoria está organizada e vai fazer um protesto nos próximos dias na BR contra essas medidas duras por parte do governo federal, através de um deputado federal lá de Petrolina, e que isso
só traz mais encargos, mais cobrança para os pequenos, não são para os grandes empresários do transporte, mas para cada trabalhador desse aqui que tem uma van, que com muita responsabilidade transitam, levam as pessoas de Cajazeiras para outras cidades e trazem pessoas para aquecer o comércio de Cajazeiras.